temas tu igreja de Jesus. Com justiça ele te confirmará o lugar da tua tenda e habitação. O Senhor ampliará toda arma contra ti, prosperará, poderá. Quando o inimigo contra ti se levantar, Cristo te defenderá. Toda arma preparada contra ti te combate, mas jamais te vencerá. Pois Jesus, o teu amado Redentor, a vitória te dará. Toda arma contra ti prosperar não poderá. Quando o inimigo contra ti se levantar, Cristo te defenderá. Na eterna glória não te lembrarás das angústias deste mundo enganador, pois ali eternamente estarás com Jesus o vencedor. Toda arma contra ti prosperar não poderá. Quando o inimigo contra ti se levantar, Cristo te defenderá.